Gente, tava na balada, 11 horas da manhã eu indo embora. Encontrei com as minhas amigas trava. E elas, bicha, onde você tava? Não te vi. Falei, gente, me procuraram no chão. Eu chego na boate, eu vou direto pro chão. Olha a notícia chegando. Nossa, aquela parte bonita que eu... Renata Vasconcelos soltando a voz, você vai ouvir. Não, continua. E ainda tem Lucélia Santos quer voltar à TV, mas faz exigência. Muita gente achou engraçado. Pode ou não pode, eu já te conto. E ainda Ludmilla internada em São Paulo, mais uma vez causando preocupação. Eu preciso sair! Eu preciso ver gente! Então você já sabe, curte o vídeo agora, se inscreve no canal, aperta no sininho que tá começando as notícias dos famosos aqui no Bloco Social. Se liga! Fala galera, tudo bom? Já sabe, curte o vídeo, curte agora, não esquece, dá aquela força, é super importante. Mas olha, nesse domingo a cantora, a funkeira Ludmilla foi internada em São Paulo no Hospital São Luís, segundo o colunista Léo Dias. Ela teve problemas com o seu silicone. Não foi informado que tipo de dores ela estava sentindo, mas muita gente ao saber que ela tinha sido internada foi aquele alvoroço nas redes sociais. Segundo Léo Dias, ela vai ter alta em breve, não foi algo muito sério. Vale lembrar que é a segunda vez em 2020 que Ludmilla é internada. Ela teve fortes dores abdominais, já contraiu o coronavírus, a gente contou aqui no Bloco Social, a vida da Ludmilla não tá fácil. Ela pretende sim lançar uma nova música, agora foi adiado para quando ela deixar o hospital. Vale lembrar que Ludmilla deixou o Rio de Janeiro com o início da pandemia. Ela preferiu ficar com a esposa Bruna Gonçalves em isolamento total em São Paulo. Como assim? Uma funkeira carioca, ela tem cara de carioca, tá em São Paulo durante essa quarentena. Pois é, a gente fica aqui torcendo, qualquer outra informação, tomara que seja boa, a gente conta no vídeo de amanhã. Então curte, se inscreve logo para você ficar por dentro desse assunto. Gira a notícia, pode girar. Um assunto que deu o que falar foi a humildade da atriz Lucélia Santos, eterna escrava Isaura. Pois é, Lucélia Santos está morando em Portugal e quer voltar em 2020 ou 2021 a fazer novela no Brasil. A última participação dela na TV brasileira foi em 2016 na Record. Ela participou de uma live, isso mesmo, essa semana, e comentou. Ela disse o seguinte: por favor, me convidem. Eu terei o maior gosto em exercer minha profissão e meu talento na TV brasileira também, disse a atriz, pedindo um grande papel para seu retorno. Muita gente achou assim: como assim, Lucélia? Você é uma grande atriz, tem muito talento, mas como exigir um grande papel? Parece que, para muita gente, já que as pessoas comentaram esse assunto nas redes sociais, muita gente achou que faltou humildade para Lucélia Santos. Talvez ela ainda viva no tempo de escrava Isaura, que com certeza transformou ela numa das atrizes mais famosas do Brasil. Foi uma das primeiras novelas brasileiras a rodar o mundo inteiro e até hoje muita gente lembra da Lucélia. Mas ela pode ou não pode exigir um grande papel na TV brasileira? O que é que você acha? Deixa seu comentário, que dessa vez eu preciso saber a sua opinião. Comenta, gira a notícia, pode girar. Mas olha, muita gente se encantou mesmo, foi com Renata Vasconcelos. Ela deixou a formalidade do Jornal Nacional e cantou, isso mesmo, cantou no Altas Horas com o Serginho Glosman. E eu trouxe esse trecho para você ouvir e dizer, canta bem ou canta mal? Será que tem chance? Se liga. Nossa, é quase um grito de guerra, né? Ano passado eu morri, mas esse ano eu não morro. Nossa, aquela parte permita que eu fale, não as minhas cicatrizes, isso demais. Não, continua, Renata, continua. Adoro. Tem um apelo assim de um grito de dor pelos excluídos,
mas ao mesmo tempo de força, vambora, vamos levantar, por isso eu vou cuidar de mim. Tem... Eu acho que tem uma mensagem super bacana essa música. E aí, você gostou, não gostou? Tá aprovada? Já pode deixar a bancada do Jornal Nacional para gravar seu primeiro CD, LP, fita cassete? Pode ou não pode? Muita gente adorou, muita gente comentou. Será que Bolsonaro gostou, sim ou não? Olha, teve notícia sim. Hoje, nesse domingo, se inscreve, curte, comenta, compartilha e a gente deixa aquele abraço. Até o próximo vídeo, até amanhã. Tchau, tchau.